Partiu, mais uma prova. Dessa vez a gente está indo para The Rock MTB, lá em Santana do Parnaíba, a prova do Felipe. E vai ser uma prova diferente. Por quê? Porque vai ser dentro de uma mineradora. Mineradora que está em atividade. Então aqueles caminhões gigantes, aqueles tratores gigantes, a gente vai ver lá. Acompanhem tudo aí então no onboard dessa nova aventura nossa. Partiu Santana do Parnaíba, estamos indo. É nóis! Aí galera, rapidinho aqui cortando o vídeo, já vou deixar o meu parecer sobre a prova e também falar que eu não tive muito tempo de... não tive condições, na verdade, de falar durante o vídeo na hora da pilotagem, que eu tava todo afogado ali. E antes de mais nada, eu queria dizer que a prova foi espetacular, foi num lugar sensacional, que é um lugar super diferente, que é uma pedreira. Eu sei que muita gente vai meter o pau, falar que é mountain bike, não é verdadeiro mountain bike, perde a essência do mountain bike. Cara, mas vamos entender, na região de São Paulo tem poucos lugares para se pedalar. E quando um cara vem com uma ideia super diferente como essa, uma ideia onde tem um espaço para a família ir lá, se divertir com a criança, ver o marido, ou o marido ver a esposa competindo, ou vice-versa, ou ver o filho, que seja. A gente tem que dar valor a isso, para essas pessoas que têm essas ideias e que sejam em lugares diferentes, de fácil acesso, por exemplo. Então a gente estava a 50 minutos de São Paulo, da grande São Paulo, da cidade de São Paulo, onde muita gente de São Paulo foi competir no The Rock MTB. Então o lugar foi maneiro demais. Eu nunca tinha corrido numa mineradora, feito uma prova de mountain bike numa mineradora, e foi super diferente. E para quem acha que o percurso foi fácil, olha, eu digo que o negócio foi casca grossa. Foram 4 voltas de 11 km, total de 44 km, e deu quase 1.400 metros de acúmulo. Mas nem quando eu faço um longão aqui de 100 km dá isso. Então, para vocês terem uma ideia, foram 2 horas e 20, esse foi o meu tempo, 2 horas e 20 no gancho, acima de L2, acima aí das zonas que você achar que cabe aí na sofrência. Então foi super sofrido, mas eu fiquei super contente com a prova, super contente com o resultado. Fez um dia muito bonito, a gente estava com medo no meio da semana, até tinha conversado com o organizador de que iria chover, de que a gente estava com medo que o evento não fosse o esperado. O evento foi um sucesso, conversei com ele, com o Felipe, que ele falou que foi muito legal. Teve muita gente falando positivamente do evento, então eu, por exemplo, não tenho que falar mal do evento. Eu só acho que poderia ter um lugar para tomar banho, por exemplo, mas ia ser muito difícil, ia ser um lugar, ia ser uma estrutura muito maior. Mas do contrário, tinha lugar para comer, lugar para beber, a premiação foi super rápida, não ficou aquela enrolação como é a maioria das provas. Então acabou o evento, todo mundo ali trocou ideia, comeu, bebeu, pau, premiou, acabou. O evento acabou, eu cheguei em casa super cedo, isso que é o legal. O evento começou de manhã, era uma da tarde, já tinha terminado, todo mundo já tinha sido premiado, isso que é o legal. Então foi um evento muito bem organizado e o percurso vocês vão ver aí agora. Foi sofrência demais. Valeu a todo mundo que acompanhou e que foi na prova. Fiquem então com o onboard do The Rock MTB 2018. Felipe, obrigado pelo convite. Valeu a todo mundo que tava lá, que pediu para tirar foto, que conversou, trocou ideia, veio conversar com a gente. Galera, vocês são foda, muito obrigado. Pablito! Chegamos, The Rock MTB. Tudo aqui, a gente vai pedalar hoje. E olha só a galera que tá aqui, ó. Tá um dia massa hoje, tá um dia bonito, hein? A prova vai ser show de bola. Valeu, São Pedro. Hoje não vai ter chuva, não vai ter lama. E olha só. Fala, fera! É nóis! E aí, mano? E aí, galera? Kit em mãos, agora é vestir a roupa de ciclista e partiu. Pablito! Bora, galera, bora!
prova, mais uma prova no ano. Ai, que dessa bom. Vez, que bom que não tem lama. Cada um na sua categoria. Cada um na sua hoje, hein? Então, que vença o melhor. Vou bem de boinha. Ó, oh, vou bem na manhinha, trocando ideia. Curtindo o visual. Quatro voltas, 11 km cada volta. Vai dar uns 1.300 mais ou menos de altimetria. Bora, partiu. Esse é o cara que vai me puxar hoje, ó. E André? Fechou, man. Vambora. Cerquilho, interior de São Paulo aqui, ó. Dominando a Piracicaba, Cerquilho, é nóis, man. Partiu, mais uma, bora. Bora, galera. Vamos com calma até o
Ai, galera, tô nem falando muito aqui no vídeo porque tô conseguindo falar mesmo. Tá uma disputa feia aqui. Acho que eu tô em terceiro na categoria, acho que décimo geral. Ai, que percurso duro, cara. Parece que não, mas é doído. É um dos singles, meio travado, não desenvolve, sabe? Um buraco esquisito. Entrar em outro single, esse aqui é mais gostoso, fluido. Solta o freio! Uhul! Ah, moleque doido! Olha só esse lugar, galera, que coisa mais doida. Onde a gente vai passar ali, ó? Embaixo de um trator, mano. Ixi. Água. Valeu. Vamos, galera, vamos? Não adianta parar não, tem que terminar. Menos de 1 quilômetro para acabar a prova. Nossa, que prova dura, gente. Ui, achei que fosse um pouquinho mais fácil, viu? Acho que eu fiquei, sei lá, quarto na categoria. Dura prova, dura, mas divertida. Lugar super diferente.
valeu a pena. Nossa, fiz força hoje. Fala, mano! Ai, acabou. Aí o Rafael, bola aí, Rafael. Calma. É, irmão, vamos tá. Tá bom, hein? Tá bom, tô cansadíssimo. Dá uma palavrinha. Dá uma palavrinha aqui pra gente. Respira bem na sombra aqui. Puxa um ar. E aí, como que foi essa, literalmente, essa pedreira? Foi uma experiência incrível. Queria parabenizar o Felipe pela ideia e toda a organização. Cá, Felipe. O negócio foi foda. Eu achei que fosse fácil, velho. Sofri igual cachorro hoje. Culpa sua, man. Valeu. Como que foi pedalar numa mineradora? Ah, cara, foi diferente. Ao mesmo tempo que você quer olhar pro lugar, você não consegue, porque você tem que ficar atento, mas o visual foi um pouco demais. Pode fazer mais uma volta pra olhar agora? Eu acho que não. Valeu. Obrigado. Parabéns, viu, gente? Parabéns. Calma. Não, foi a primeira, mano. Foi a primeira. Isso aí, irmão. Foi a primeira. Força na paçoca, man. Não desista nunca. Valeu. É nóis, irmão. Valeu, velho. É nóis. Valeu. Aí, Simão. Obrigado, viu, man? Olha só quem tá aqui no pódio, galera. Bom dia, galera. Tchau.